Então é isso aí, galera. Vamos para mais um combate aqui no Asper FC. Você confere a apresentação oficial aí do Júnior Furtuoso e confere as suas fichas técnicas na sua tela. Lembrando, galera, que os produtos da Box School, a loja oficial do canal RTF, você encontra em www.boxschool.com.br, a loja oficial do canal RTF. Vamos nós para mais um combate, vem junto comigo, bora lá. Iniciando mais um combate ali, Psicopata contra Jean Silva. Ou Jean Silva contra Psicopata, já começa quente ali, jogando a combinação de golpes de mão e chute na linha de cintura ali o Jean. Parece que o Psicopata não bateu peso nesse combate, bom low kick do Psicopata. A estatura de ambos está semelhante. Ali, bons golpes do Jean, concluindo ali com chute. Opa, bom, muito bom esses golpes da linha de cintura, esses chutes da linha de cintura do Jean. Ali nesse momento de trocação, que eles estão tentando trocar as mãos, não estão se conectando. Mas está passando algumas cotoveladas ali no vazio. Então, quando pegar, vai abrir pereca na face, hein? Ali eles que se cumprimentam no meio do combate. Boa combinação do Jean, hein? Bota uma, duas mãos, termina com um golpezinho de perna. Mas o Psicopata tá bem consciente ali, tá tranquilo. Tá aguardando essa oportunidade. Opa, desferiu alguns golpes bons aí, parece que pegou uma esquerda no rosto do Jean no nariz, hein? É, até ele tá mexendo no nariz bastante lá, o Jean. Tá checando, ver se não tá escorrendo ao meu lado. Gerou algum desconforto ali, aquela mãozinha no nariz. Já ficou um pouco mais acuado. O Psicopata inclina pra trás e desfere os golpes. É uma boa receptiva pra um overhand ali o Psicopata. Se o Jean cair, pra cabeça pro lado e jogar um overhand, é uma boa pedida. Movimentando bem, saindo da grade o Psicopata. Trocando de base, agora jogando na base de canhoto. Opa! Fez um catch leg ali, mas não. Catch kick, mas não concluiu ali o Psicopata. Já novamente na grade. Bom. Boa tentativa ali do Psicopata. Ali estão cruzando os braços, mas não estão chegando a se conectar nada muito contundente. Opa, passou no vazio, esse chute passou perto, hein? Pelo menos aqui no efeito da câmera deu a impressão de ter tirado tinta da lataria. Aí Psicopata ainda andando pra frente e Jean jogando mais recuado. Mais sorte do que juízo, passou no alto o chute, o Psicopata e o Jean já colocou dois golpes retos na face aí do Psicopático. Eles cumprimentam ali no meio do combate. O Jean fica girando a mão direita ali, fazendo a fitinha. Opa! Pegou no sem função, no só para xixi, hein? A árbitra interrompeu o combate e falou que xixi é muito importante, ele precisa continuar fazendo. Então, ele tem até 5 minutos para se recuperar após o chute na torneirinha. Aí está passando as instruções para o Psicopata, né? A primeira vez não tem punição, é só uma advertência. Se repetir o golpe baixo, uma possível retirada de ponto.
Mas é previsível que foi sem intenção, né? Às vezes realmente acontece. O cara vai tentar chutar no meio da combinação e acaba pegando na periquita aí do coleguinha. Já tá ok, pronto pra recomeçar o combate. E eles que tocam luva ali de novo. E início do combate. Jogando dois golpes retos ali, o Jean, o psicopata saindo e jogando suas mãos também, deixando mão de brinde ali, hein? Eles tomam uma tentativa de clinch. O psicopata volta pra base de canhoto. O psicopata, pra quem não sabe, é o de luvas brancas. E todo branco, né? Bem branco pra cascalho aqui. E o Jean com a tatuagemzinha em cima da mamica esquerda ali. E de luvas pretas. O psicopata andando pra frente, coloca Jean. Opa, escorregou! Uma tentativa de guilhotina, já escapou a cabeça. Já volta normal. Continua o combate em pé. Gostando dessa luta, hein? Luta em pé. Luta bonita. Dois adversários investindo na trocação. Bom golpe do psicopático. Opa, tirou bem o frontal ali. Tá um pouco molhado o chão ali. Ó, o psicopático jogou um chute no corpo, um body shot ali. Botou já pra andar. Tá um pouco marcadinho já a face do Jean. Mas continua vivo no combate, tá bem. Os dois estão muito bem ainda. Tudo pode acontecer num combate assim. Mas tá um pouquinho acuado. Opa, boa cotovelada psicopático. Andando pra frente o tempo todo. Impondo o seu jogo, impondo o seu tempo de luta. Já tá jogando um pouco mais no contra-ataque, mas tá conseguindo. Bom, bom, bom. Não pegou distância ali esse Hulk, mas enfim. Chegou lá, hein? Acho que é um bom caminho de repente ele pegar a linha de cintura. Porque o Jean tá defendendo até. Tá um pouco mais defensivo já na linha do rosto. Bom low kick, excelente. Já avisa que menos de 10 segundos de combate e nós, essa luta vai pro segundo round, hein? Opa, final do primeiro round. Eles se cumprimentam. Cada um pega a sua direção em rumo em direção ao seu corner. Vamos pro nosso aviso, lembrando que o canal RTF está cobrindo aqui com oferecimento da loja Box School, a loja oficial do canal RTF. Para você que ainda não conferiu a loja do canal RTF, corre lá em www.boxschool.com.br e garanta já um de nossos produtos exclusivos. Lembrando que essa quinta-feira tem a live oficial do canal RTF. Entre 19 horas e 30 minutos e 20 horas nós damos início à nossa live. Aí passagem da Ring Girl. E se preparando para início do segundo round, dentro de alguns poucos segundos. Aí uma secadinha no chão, que o chão está bem escorregadio. A gente teve nesse último combate, viu a oportunidade, em duas oportunidades, os atletas escorregando. 10 segundos para início do combate. Já adverte ali o pessoal cair da boca. Vamos lá. Opa, esqueceram a garrafa de água com o atleta. Mas já foi. Vamos para o segundo round deste combate. Gia Silva contra Pedro Psicopata. Aí o pessoal da limpeza fazendo a secagem do piso. Acabaram ganhando algum suspiro a mais. Vamos lá, preparou. Combate, início do segundo round autorizado. Toca as luvas e vão para mais 5 minutos de combate. Ali um golpe quase pegou no sem função. E eles estão ali, trocando porrada. Opa, escorregou. Ali ele reclama da que tá molhado, que tá escorregando, de fato realmente deu um escorregão forte ali. E chama a equipe de. A equipe técnica do evento para fazer a secagem do piso ali, ó. Ele pegou uma estopa nova agora e vai secar. Fazer um serviço bem feito agora que no intervalo esse cabecinho de guidão não fez. A
você olha a face lá do Jean, tá um pouquinho avariada, né? De leve. Levemente a chapeação um pouquinho lesada. Provavelmente já estejam prontos. Vamos retomar o segundo round. E combate. Aí eles vão tocar a luva, cumprimentam. É um combate intenso, mas ambos se respeitando bastante ali como pessoas, né? Tô saindo na porrada, mas havendo um respeito mútuo dos dois combatentes. Muito bacana isso. Isso é o esporte. E olha só, mais uma vez, os dois trocando pancada, trocando chutes fortes, linha de cintura e porrada. Bonito esse combate. Tô gostando dessa luta aí. Já que aparenta um pouquinho menor de porte físico, mas tá vivo no combate aí. Dando trabalho pro psicopático. Psicopático ali com as duas lâmpadas fluorescentes bem acesas ali, as pernas limpas. O Jean podia trabalhar um pouquinho os low kicks ali, ó, foi só falar que já desferiu um, mas o psicopata também já tava no catch kick pronto ali, quase catou essa perna do Jean. Então essa perninha branca ali é um alvo bom pra botar uns chutes fortes, deixar ela vermelhinha. Bom low kick ali, os dois sentiram canela com canela, hein. Boa defesa do psicopático. O psicopata tá saindo direto do Jean e colocando sua mão. O Jean ficou um pouquinho ali no vazio. Tá insistindo muito com esse direto do Jean, tá? Já tá previsível já, o psicopata já tá conseguindo se antecipar um pouquinho. Opa! Passou no vazio ali o high kick. E já devolveu ali com um chute, com o Jean já trocando mão ali. Mas nada muito contundente. Ó, mais uma vez o direto onde o psicopata sai fora e coloca seus golpes. Olha, ele continua insistindo nessa jogada. Ele joga direto, o psicopata sai fora e acaba conectando os seus golpes. Mais uma vez, sai fora do golpe e conecta. Um pouquinho de dificuldade na distância o Jean. Excelente joelhada! Aparentemente não muito contundente, mas aqui foi bem plástico essa joelhada. Continua na grade, tô vendo o melado escorrer lá do Jean. Escorrendo o meladinho do nariz do Jean. O psicopata continua botando a barca pra frente. Continua andando pra frente. A guarda do Jean tá um pouquinho baixa. Bom direto do psicopata, jogando na base de canhoto. Opa, mais um direto, hein? Conectou. Mas Jean vivo. Aguerrido o moleque, hein? Gostei desse combate, hein? Todinho em pé. Opa! Achando o caminho do Hulk ali na linha de cintura. É porque Hulk na linha de cabeça é um pouquinho difícil, né? Mas enfim. Olha ali a costelinha do Jean, um pouquinho vermelha, ó. Pegou alguma coisa já, hein? Lado esquerdo do Jean já tomou alguns golpezinhos. É ali que tem que acertar. Bem no alvo vermelho. Ali, ó, mais um hook, mas eu acho que esse não pegou. Parece que pegou um pouco na bunda, na perna ali, que o Jean levantou a perna no mesmo momento e pegou, acho que na coxa dele. Mas já tá marcado ali. E andando pra frente o psicopata. Bom, excelente! Fez um catch kick com encontro de joelhada saltada ali, uma joelhada voadora do psicopático. Trocando de base ali o psicopata. E andando pra frente, diferente de tá batendo ou levando, o jogo dele é bem pra frente. Ali, não vi nada. Opa, virou de lado, ia correr. Uma tentativa de entrada de não sei o que ele pensou em entrar ali. Agora ele tá de repente uma guilhotina, mas acho que ele não vai abandonar, hein. Tá bonito o combate, acho que vão continuar, vamos manter. Tá um pouco, tá dominante no combate, tocaram luva. Opa, entrou nem de double nem de single, mas ele entrou, tentou entrar de queda. Volta a tocar a luva. Bom, há um high kick do Jean, parou na guarda do psicopático. Aí 10 segundos pro final do combate. Olha as guardas baixas do... Opa! Guarda baixa. Pé na orelha, mas final do round.
assimilou muito bem esse chute, hein? Acho que não foi com muito tanto peso o chute do psicopata. Mas enfim, deu um tapão na orelha. Ele tá zunindo até a minha aqui de lado dele. Se vê aí a passagem da Ring Girl do evento. E os atletas recebendo ali o suporte do Cutman e dos seus corners, né? Seus devidos corners, falando aí a postura que eles devem tentar tomar no próximo round, no terceiro e último round do combate. Aí mais uma checagem da árbitra central junto aos atletas. E segundos fora. Ali jogou um pouquinho de água, derramou um pouquinho de água no chão. Mania que os corners têm de fazer isso, jogar água e melar o chão, depois os atletas não conseguem parar em pé dentro do cage. Ó, ele tenta secando lá. Ali, ó, como foi falado, acaba molhando o chão e acaba enrolando o combate. Isso também é estratégico, tá? Muitas vezes eles fazem isso quando o seu atleta está muito cansado. Eles fazem essa estratégia, jogar um pouquinho de água e derramar, para que na hora da retomada do combate eles tenham que parar o combate para que mesmo seja seco, o chão seja seco. E dê alguns segundinhos para ele respirar. Último round, combate. Aí se abraçaram, os dois aparentemente contentes com o combate que estão fazendo. E vamos lá, esse é o round definitivo, o derradeiro. Ali um direto, um chute conseguido com a perna da frente, o Jean. Um low kick que pegou só a pontinha dos dedos na perna do psicopático. Psicopata andando pra frente, tempo integral. Psicopata indiferente, tá recebendo golpes ou batendo, ele tá andando pra frente. Ele recebe o golpe, assimila e bota pra andar. Bota pra andar. Continua sempre andando pra frente. Uma postura de jogo bem pra frente, de impor o seu jogo sobre o Jean. Então acaba sobrepondo-se no combate. Tá com golpes mais marcantes também. O Jean tá botando ali alguns golpes no início desse round, um pouquinho mais de golpes, mas o psicopata não acusa, não tá acusando eles. Ele recebe o golpe e continua. Ele acaba sendo indiferente com os golpes. E quando ele, os seus golpes são conectados no Jean, o Jean acaba demonstrando um pouquinho mais de avaria, um pouquinho mais de efetividade nos golpes do psicopático. Opa, tirou o pé ali e passou no vazio aquele low kick e parece que pegou um dedo no olho, hein? Mas foi sem intenção. Ó, chegou a arrancar a sobrancelha do cara ali, ó. Ah, é brincadeira, ele já tem... É o estilo dele, é aquele cortezinho na sobrancelha ali, ó. Quantos dedos tem aqui? Tenta de novo. E agora, opa, tá enxergando. Retirou um ponto do Jean. Eu acho que foi sem intenção, hein? Foi acidentalmente realmente dedo no olho, mas tudo bem. As regras. Quem melhor que os juízes para saber as regras, né? Então. Acho que foi ali um movimento acidental, mas tudo bem, tá tranquilo. Às vezes um dedo no olho não permite mais que o atleta volte normal ao combate. Ali eu pegou no pico-pito. Pegou no pito-pito. Pegou no sem função, no só para xixi. E é a segunda vez do combate, dessa vez vai advertir, hein? Ela só pedindo ali pros árbitros laterais a confirmação se também viu o golpe na genital. Então, descontando um ponto. Nesse round temos desconto de um ponto para cada lado. E aí, que volta menos um para cada um.
Aí ele tem até 5 minutos para se recuperar. Combate, início. Aí os dois se retratando, tudo certo e vão pra porrada. Bom low kick do psicopático. O Gia parece que deu uma retomadinha no gás. Ele tá um pouquinho mais vivo no combate. Mas o psicopata também não resolveu desferir de golpes fortes. Tá jogando golpes duros ali. Não conectou nada, mas você vê os golpes dele bem firme nesse terceiro round. Ambos deram uma respirada, então eles pegam aí um gásinho pra tacar fogo aí no último round. Ali. Esgrimou, botou o Gia contra a grade. E decidiu algumas cotoveladas contra o Gia. O Gia joga muito. Golpes muito abertos, ele não joga jab direto. É sempre overhand e overhand. Então ele sendo um pouquinho mais baixo, acaba não buscando ali o psicopata. Terceiro chute, vamos ver se passar o terceiro chute no vazio, perde muito no Fantástico. Vamos ver. Opa, terceiro chute. É, esse pegou, mas pegou na guarda. Sai 3 vezes no chute, tem direito a pedir música. Bom, olha ali mais uma vez aquela saidinha do direto que o psicopático faz. Ele sai do direto do Gian e retorna com seus contragolpes. Mas tá bom esse combate, hein? Bastante movimentado, bem ativo. Muito bom. Eles estão lutando na categoria de peso aí. É a categoria que realmente os combates são bem acesos, né? Eles têm bastante golpe, têm bastante fôlego. E eles têm punch pra nocautear ainda. Nocaute. Quando pega mão boa ali, os dois realmente são bem duros, né? E deu a caso de nenhuma porrada pegar no disjuntor. Mas é um peso. É nessa faixa de peso que eu mais gosto. Até 77 é as lutas que eu gosto de assistir. De 61 até 77, no máximo. Peso que eu gosto de assistir é de 61 até 77. Pra falar bem a verdade, eu gosto do 66 a 77, que é onde eles têm muito volume de golpe. Os caras têm gás pros até 5 rounds de combate. Tem força e tem muita pegada pra se nocautear. Opa, deu duas mãos ali na cabeça do psicopata, mas ele tá 100% claro. Até cumprimenta o Gian. Não, vamos pra porrada. Momento fervoroso do combate. Ele não quer parar, ele quer se manter. Bacana. Mas você vê que, como eu falei, o psicopata assimila melhor os golpes. Ele toma 1, 2, 3 e não dá bola. E aí as cotoveladas, uma ajoelhada. Continua se impondo ali o psicopático. Opa. Jabzinho. Já girando. Mais que autorama, hein? Girando. E deu pra entrou de queda. Levantou só pra finalizar o round. Botou pra baixo. Tava um round parelho, hein? Com essa queda, eu acho que ele levou esse round. Bacana, hein? Muito bom esse combate, hein? 3 rounds bonito. Mas fica na mão dos árbitros. Eles que vão determinar quem levou este combate. Aí o psicopata sobe na grade. Ele que tá em casa recebe o fervor da torcida ali, recebendo o calor da plateia a seu favor. Lembrando mais uma vez, esse combate é com oferecimento da loja Box School. Corre lá e garanta já uns produtos exclusivos da Box School. www.boxschool.com.br. Lembrando mais uma vez, os vídeos do canal RTF estão disponíveis todas as terças-feiras e quintas-feiras às 11 horas da manhã. E também temos a nossa live oficial às 19 horas e 30 minutos, com início entre 19h30 e 20 horas ali, para nos adequar aos horários do pessoal. Conto com a participação de todos vocês nessa quinta-feira. Teremos um sorteio. Sorteio não, na verdade não é nem sorteio. Ainda vai ser escolhido o critério de validação para que você possa concorrer a essa bandagem. Os juízes estão conversando para que seja feita a somatória dos pontos, pois esse combate teve aí uma discrepância na hora da balança. O psicopático não bateu peso, então é normalmente feito ou paga-se uma porcentagem de bolsa, ou um dos atletas entra com menos um no combate, ou menos um em cada round. Então eu não sei como é que foi feito ali. Enfim, os juízes e os atletas acordaram essa pontuação. Você confere aí o público que esteve presente aí na Revage, na cidade de Blumenau, na 52ª edição do Aspra FC. Vamos lá ao anúncio oficial do combate na voz de Gino Furtuoso. Vamos para o resultado oficial desse confronto. O vencedor dessa luta recebe das mãos do professor Carlos Taíde a sua premiação. Senhoras e senhores, por decisão dividida dos juízes laterais,
Eu vou falar a pontuação dos três juízes. Primeiro juiz, 27-26, lembrando que essa pontuação é devido ao número de faltas de pontos a menos que os atletas tiveram. 27-26, Jean. Segundo árbitro, 26-27, Psicopata. E o terceiro árbitro, declarando vencedor, com resultados 27-26, o atleta Pedro Henrique Psicopata. Então, amanhã tem mais um combate, fique ligado e vem junto comigo que tem mais combate do Aspen FC 52.